A nossa equipe da TV Difusora se encontra aqui na Avenida dos Tucanos, que liga aqui o bairro Novo Bacabal, Mutirão e Residencial Bela Vista, a BR-316. Como vocês estão acompanhando aqui nas imagens, né, a obra aqui da ponte já está em fase de finalização. E nesse sábado, né, dia 31, o prefeito de Bacabal, Edvan Brandão, juntamente com o secretário Carlos Jorge, vieram aqui acompanhar de perto essa obra de suma importância aqui para o nosso município. Vale ressaltar que além da iluminação, né, a camada asfáltica também vai ser colocada aqui na Avenida dos Tucanos. E a informação que ainda nessa semana a ponte aqui da Avenida dos Tucanos vai ser inaugurada aí pela Prefeitura Municipal de Bacabal. E nessa visita, a nossa equipe conversou tanto com o prefeito Edvan Brandão, como também com o secretário Carlos Jorge. Acompanhe. Que a gente fez com muito carinho e amor. Tá aí uma coisa que estava o povo isolado, desacreditado, mas no inverno não teve como de fazer. Um dizia, pô, o prefeito não fez, fez agora que modo de pressão. Mas pressão como é que fazia uma obra dessa no inverno? Aí tá aí, hoje a gente está entregando com muito carinho e amor para esse novo Bacabal e Mutirão ter acesso mais à cidade, né? Na próxima semana a gente quer dar o acabamento aqui, ele já quer botar o asfalto por cima e liberar o trânsito total para ficar como era. Só alegria para o povo, né? Hoje o nosso prefeito Edvan Brandão já irá abrir o acesso ao novo Bacabal, aos bairros que ligam com o centro, com a BR. Dizer que ainda iremos colocar a pavimentação asfáltica, mas que o acesso hoje será aberto com o trabalho, a luta deste grande guerreiro, nosso prefeito Edvan Brandão. Tinha certeza que Edvan Brandão não iria deixar uma ponte dessa, o povo sem ter o acesso, porque ele fez uma coisa que era mais esperada ainda, que vários gestores prometiam, nunca fizeram, e ele teve a coragem, que foi a pavimentação asfáltica e a iluminação. E eu tinha certeza que essa ponte, quando ela caiu, que o nosso prefeito Edvan Brandão, com a coragem, determinação que ele tem, ele iria entregar uma nova ponte. Grato a Deus por esta oportunidade que Deus me deu para me trabalhar pela nossa cidade, porque eu não digo a minha cidade, é a nossa cidade, uma cidade que tem avançado dia por dia na nossa gestão e o nosso trabalho é esse, eu não paro. Faça sol, faça chuva, nós estamos sempre à disposição do povo de Bacabal para realizar sonho. É tão esperado por todos nós, esta nação bacabalense. Quero parabenizar o secretário Carlos Jorge, esse grande parceiro, também o Verinha que está aqui ao meu lado, meu irmão, que tem sido uma peça fundamental na minha gestão. É uma família que tem se dedicado noite e dia para vermos a cidade de Bacabal cada vez melhor. E aqui na Avenida dos Tucanos não é diferente. Eu dei a minha palavra que ia fazer esta ponte. E aqui hoje, graças a Deus, sou grato a Deus pelo resto da minha vida, porque nós estamos realizando o que eu prometi para o povo desta região. É uma ponte que beneficia toda esta região do Mutirão, Novo Bacabal, Residencial Bela Vista. Todo esse setor é beneficiado por esta ponte. Por isso que nós estamos aqui hoje liberando este acesso com muita responsabilidade, serviço de qualidade, bem feito. Sempre tenho acompanhado. Vocês que fazem a imprensa de Bacabal têm acompanhado o meu grande trabalho, acompanhado o meu dia a dia. E eu fico muito feliz porque nós estamos cumprindo aquilo que eu prometi. Nunca comecei uma obra durante todo o meu mandato para que eu não pudesse concluir. Isso é gratidão a Deus, porque Ele tem me dado saúde, disposição para que eu possa continuar o meu grande trabalho. Nós estamos aqui hoje liberando este acesso dos bairros ABR-316. Na próxima semana já vou recuperar a camada asfáltica também aqui nesse trecho. É uma gestão que mostra a responsabilidade, mas acima de tudo o carinho que eu tenho pela cidade de Bacabal. Tenho mostrado isso com as minhas atitudes, com a minha presença, com a minha gestão, é uma gestão diferenciada. Assumo a responsabilidade e tenho feito aquilo que está no meu alcance como prefeito desta cidade, nós temos feito para melhorar a qualidade de vida para o povo de Bacabal.